Beleza, rapaziada, estamos aqui hoje para comprar 5 bônus no Big Bass, na verdade. Hood and Spiner. Vamos ver se a gente pega um bônus aqui. Nope, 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 nope. Bora resetar aqui para não dar ruim. E foi. Primeiro. Ixi, mas se bem que. Mano, eu vou comprar um. Entendeu? Um normal, um Hood Spiner, um normal. Um Hold and Spiner. Hold and Spiner. É, inglês não é meu forte. Isso que é foda, mano. Até criança nos Estados Unidos sabe falar inglês, nós não. É, depois dessa eu vou ficar calado. Opa, bazuca. Ó, o peixe dourado saindo daqui, ó. Tá. Tem 3 espinhos, falta 2. É totalmente possível. Bazuca? Bazuca, boa. Só girindo, hein? Deixou nem o bichinho crescer. E tá pescando. Tá, dá pra ir pro nível 2, facilmente. É, fácil, fácil não, né? Mas agora. É, fica pra próxima. Tá, galera, passando aqui rapidinho pra avisar pra vocês que novos usuários na Stake podem vir aqui em configurações, ofertas e digitar o código GG62 em até 24 horas após o cadastro. Com isso, você vai desbloquear os benefícios VIPs e receber parte de todas as suas apostas de volta e muito mais. Valeu? Agora bora voltar pro vídeo. 415. Bora. Hold and Spiner. Hold e segure hold, pronto. Pra facilitar nossa vida. 110 por moeda fixa e nada. E nada. E beleza. Nossa senhora. Paga mais um aí. Duzentos e sessenta. Esse segure rod não é comigo. Segure gire. Bora, terceiro. Tá, dois girinim. Outro girinim. Girinim. Mais girinim. Tá, aqui é perfeitamente possível vir mais um pescador. Tem 3. Ó, cliquei sem querer, mas tinha 3 espinhos pra vir mais coisa. Vem mais um aí, vai. Tá bom. Tamo no nível 2. Menos mal. Opa, bazuca. Boa. Mano, até agora só veio girininho. Tá na hora de vir um peixe dourado. Nada mais, nada menos. Tá, pagou bem. Tem 9 giros ainda, se pagar mais um pouco. Ó, pelo menos o valor total pagou o bônus já. Esse, né? Nós estamos com um pequeno problema, que foi esse que pagou. Não, mas que é isso? Mas que é isso? Dinamite. Qual que é a diferença?
Ah, tá. Não precisa nem perguntar, não. Tá, mas 180? Justo, justo. Podia ser um pouco melhor? Podia, mas tá justo. Tá bom, tá bom, tá bom. Bora. Quarto. Quarto bonuzinho. Setenta por giro fixo. Nossa senhora, se esse daqui der bom. Tá, a gente já tem 190. 190. Agora. Não, agora não. Ainda tem uma spin pra sonhar. Boa. Boa sim, né? Podia agilizar nosso lado e dropar um diamante aí logo. Ou vários. Tá fluindo. Quase na metade. Agora chegou na metade. Não. Não, chegou, chegou. É, não. Faltou 10. End the last one. O último. Girininho. Gilbertinho. Gilbertão. Gilberto, Gilbertinho, Gilbertão. Não sei falar, não. Gilbertinho. Gilbertinho, só tem Gilbertinho. Gilbertão, Gilberto. Tentar fazer isso daqui, vai que 20. Opa, é isso, rapaziada. Tamo junto, valeu. Quem curtiu o vídeo, se puder, deixa o like, se inscrever, valeu. É nóis, fui.